Tudo bom, pessoal? Estamos com o Celta aqui. Nós estamos trocando o retentor do virabrequim, tá? É esse retentor aqui, o retentor do virabrequim traseiro. Quando o mecânico falar para ti, tem que trocar o retentor traseiro. Esse retentor aqui, tá certo? Corsa, Celta, Palio, vários carros aí, né? Mas eu quero dar uma dica importante aqui, ó. Sobre se tá com Celta, com Corsa. Tu pisa na embreagem e começa a fazer barulho. Tá? É que tá com folga no motor, queria-se uma folga no mancal do motor, lá no interno, tá? E a gramalheira, o volante do motor começa a arrastar no bloco e começa aquele barulho. E para, quando tu pisa, tá? Olha aqui como tá aqui, pessoal. Ele fica pegando o volante no bloco do motor, tá? Por quê? Porque cria folga lá no mancal interno do motor. O mancal já tá gasto, toda vez que pisa, empurra o volante para frente, tá certo? E começa a pegar aí, ó, fazer barulho atrás. Às vezes a gente troca a embreagem e o barulho continua achando que o barulho é na embreagem, tá? É o volante ali, a gramalheira começa a arrastar. Beleza? Tá sofrendo com barulho, pisa na embreagem, já trocou a embreagem, não adianta. O volante que tá pegando atrás do bloco do motor aí, ó. Tá certo, pessoal? Vai essa dica importante.